o pãozinho low carb, muito rápido. Então aqui eu tenho um ovo, um pouquinho de água, canela, o fermento e o farelo de aveia. Eu vou bater tudo, dar uma misturadinha, colocar na vasilha e colocar no micro-ondas. É super fácil. Então aqui tá o ovo e a água. A água é só um pouquinho mesmo, desse copo aqui, ó. Tá vendo? Ele tava mais ou menos aqui assim de água. Aqui assim. E eu nem coloquei tudo, tá? Mas fica assim mesmo, fica bem ralinho. Agora, eu coloco um tiquinho de canela, pra poder dar sabor, aí é opcional. Do farelo de aveia, eu vou colocar umas 2 colheres dessa aqui, ó, de sopa. Vou colocar umas 2 colheres e vou bater de novo. Coloquei o fermento e olha como que fica. Que tanto. Agora, vou dar uma untadinha nessa vazia. Vou usar essa aqui mesmo, que é a que eu tô tendo. Vou dar uma untadinha com a manteiga. E vou colocar no micro-ondas 3 minutos, no muito. E aí eu mostro pra vocês verem como é que ficou. Ele vai ficar branco, ele vai ficar coradinho não. Mas aí você pode pôr na misteira. Coloca um queijinho no meio. Perfeito. Já já eu mostro. Então tá aí, micro-ondas, tá? Pronto. Olha. Tá vendo? Agora, a gente tira. Olha, fica soltinha. Muito bom. Eu vou comer ele assim mesmo. Agora, se você quiser, pode passar alguma coisa aqui agora. Você pode pôr umas fatias de queijo, aproveitar que ele tá quentinho. Derrete, mussarela.